Boa noite, caros telespectadores. Sexta-feira, 8 de setembro. Mais uma vez pensando em entrar na casa de vocês, agradecendo pela generosidade da audiência, pelo carinho que vocês têm pelo Modeste, pelo Pensando, pela TV Zoom. Carlos, sempre procurando trazer assuntos que eu entenda que sejam relevantes aqui para a nossa região. E quem acompanha o programa há muitos anos sabe que no período que antecede as eleições municipais, o Pensando retorna todos os períodos, já desde 2004, com um tema recorrente voltado para essas eleições. Para muita gente pode parecer, né, eleições? Pois é, as eleições de 2024, que serão realizadas no dia 6 de outubro, não estão nada longe, já estão perto. Daqui a um ano, se assim o nosso Pai do Céu permitir, nós estaremos em plena campanha eleitoral. É isso aí, já estaremos a praticamente um mês das eleições. Menos de um mês das eleições, né? E as conversas de bastidores estão acontecendo, a gente sabe disso. Mas, estranhamente, em relação aos últimos períodos eleitorais, principalmente em relação a 2019, eu lembro que em 2019, nessa época, já existia um frenesi tremendo na cidade, e que acabou gerando, né, 16 candidaturas. E dessa vez a coisa está bem mais quieta. Vocês vão me perguntar qual é a razão? Não, eu tenho em mim as teorias, né, mas eu não estou aqui para teorizar. Acho que parece que vai ser um pouco diferente da eleição passada. Não acredito que nós teremos tantos candidatos. O citado tema recorrente que eu chamo Por Onde Anda. É a ocasião que eu converso com um político que já exerceu o cargo eletivo e que, no momento, está afastado dos cargos públicos eletivos ou não, né? E por que convido esses políticos? Em primeiro lugar, porque quando eles estiveram exercendo o cargo, eles deram um privilégio, privilegiaram pensando, estiveram conversando aqui comigo. Em segundo, porque para saber se eles têm interesse em estar com o nome dele nas urnas em 2024, se tem interesse em participar da campanha, ou mesmo saber a opinião deles, porque passaram por essa experiência é importante. E esta noite receberei o nome da política friburguense que já exerceu o cargo de prefeito. Daqui a pouco vocês saberão quem é ele. Antes eu tenho aqui uma citação e não é um recado, né? É uma indignação minha. A citação é que eu cito uma frase no início do programa, que diz o seguinte: o Brasil não é diferente na criminalidade em relação a outros países, e sim na impunidade. O Brasil não é diferente na criminalidade em outros países, e sim na impunidade. O crime existe em qualquer lugar do mundo. Só que aqui no Brasil, a impunidade, infelizmente, rola solta. Tá? Quem disse isso foi Antônio Carlos Biscaia, que é um professor, advogado, criminalista, escritor e político brasileiro. E tem a ver com essa minha indignação. O que eu quero dizer é o seguinte: nesses 21 anos do Pensando, o programa nunca se deixou ser usado como trampolim eleitoral para quem tem um mau caratismo de tentar explorar um fato degradante, deprimente e cruel. Eu nunca, a TV nunca aceitou isso, não foi o Modesto, não, a direção da TV nunca aceitou isso. Tá? E eu vou explicar por quê. Por que eu chamo que tem, infelizmente, tentativa de explorar um fato degradante, deprimente e cruel. Desde a semana passada, uma notícia vem causando indignação a qualquer cidadão de bem nessa cidade. Segundo denúncia efetuada pela vereadora Priscila Pinto, do Ministério Público, um menino de 3 anos passou por uma situação degradante numa creche municipal. Pelo menos é o que ela afirma, né? Porque tudo no Brasil só pode dizer que aconteceu depois que o judiciário falar que transitou em julgado, né? Você pode ver alguém dando um tiro no outro, mas você não pode falar, ele é o culpado, não. É suspeito, né? É coisa do Brasil, né? O Brasil é cheio de jabuticaba, essa é mais uma delas, né? Então, a vereadora Priscila Pinto, apesar que eu sei que ela, eu conversei agora a semana, eu sei que ela tem provas robustas do fato, mas tem que ficar na base do teria, né? Mas, enfim, ela apresentou uma denúncia no Ministério Público dessa situação que teria sido degradante, né? Teria sido. Um grupo de servidores municipais que trabalham numa creche simplesmente teriam efetuado uma aposta para adivinhar quantas arrobas teria esta criança. Vocês ouviram bem, quantas arrobas
que é a medida ainda utilizada no Brasil na comercialização de animais, principalmente bois e porcos, né? Então, é uma comparação direta de uma criança com bois e porcos, né? Esse fato foi amplamente noticiado nos meios de comunicação local e não vou detalhá-lo, porque não é a minha função. Eu só espero, como cidadão, que ele seja apurado e, se comprovado, né, se transitar em julgado, se aconteceu, né, tudo no si, que sejam tomadas medidas legais, cabíveis, tanto na esfera criminal quanto na esfera civil, pois acredito que caberia a família pleitear danos morais a essas infelizes que teriam cometido essa barbaridade. Mas não é sobre o fato em si que resolvi falar sobre este tenebroso caso com vocês. É sobre a exploração política que pessoas sem caráter estão tentando fazer, acreditando que vão conseguir dividendos, sejam pessoais ou eleitorais. Tá? Quem conhece os meandros da nossa má política já está acostumado com pseudos meios de comunicação, muito atuante nos tempos atuais, nos meios digitais, né? Onde figuras conhecidas por atacar sistematicamente qualquer prefeito. Aqui em Friburgo nós temos figuras conhecidas que atacam qualquer prefeito, não importa. Não importa qual o nome. E sabe por que elas atacam essa turma? Porque fica na expectativa de batendo, vai conseguir uma boquinha no poder municipal. E muitas vezes consegue. Eu não posso citar, não vou citar nome, mas aqui eu poderia citar gente que conhece, vocês procurar na rede digitais, procura, você vai descobrir, ah, fulano teve uma passagem pela prefeitura, Beltrano exerceu um cargo na prefeitura. Batem para tentar, é aquela história, né? Eu dou pancada, e infelizmente às vezes tem meios de comunicações até importantes que fazem isso, né? Eu não vou dizer, na mídia nacional nós temos exemplo, né? Mas o que me motivou a conversar com vocês não foi nem esses pseudos jornalistas de Araque. Foi que eu recebi uma mensagem de um político que se diz pré-candidato a prefeito, atiçando-me a convidá-lo a vir ao programa para, entre outros assuntos, cair de pau sobre o atual gestor municipal, tentando me responsabilizar pelo ocorrido. Eu me senti indignado com esse pré-candidato, pois ele tentou fazer do Pensando uma plataforma eleitoral para explorar um fato tão degradante. Por que eu falo explorar? Porque ele não... Eu perguntei esse pré-candidato, ele se diz pré-candidato, né? Eu não sei se ele vai sair. Tomara que não, porque para mim ele mostrou que não tem caráter. Se acontecesse com o filho dele, ele gostaria que esse fato fosse explorado eleitoralmente. Onde fica a empatia nessa hora? O respeito a crianças e seus familiares. Eu penso que tem que ser resolvido, já foi noticiado, agora tem que ser resolvido na esfera civil e criminal. Agora tentar atacar o prefeito. Ah, ele sabia, não sabia, foi na escola, não foi na escola, por um fato que servidoras teriam praticado. Ora, meu Deus, isso aí, quem pensa assim não pode ser prefeito, né? Porque cá entre nós, eu trabalho em empresas e, infelizmente, já pegamos em empresas pessoas cometendo atos ilegais, roubos, essas coisas assim. E vocês acham que o dono queria isso? Não, eu não acredito que o prefeito quisesse que uma criança passasse por uma situação dessa. Então, quem quer explorar, agora, sinceramente, esses jornalistas de Araque, eles se perdem pelo caminho agora político. E pior, que eu recebi uma mensagem que até um tradicional partido político, tradicional também na ser vergonhice, né? Porque a nível nacional, nós já vimos muitos políticos ligados a esse partido aí na cadeia, tentando explorar também. Tá? Infelizmente, eu não posso estar dando nome aos bois, porque esse sim, esse partido político e esse pretenso pré-candidato, esse merece ser medido por arrobas. Porque não são dignos de serem chamados de partido político nem de gente, tá bom? Eu quero deixar claro o seguinte, o Pensando não vai ser usado para divulgar, dar palanque para que se fale em fato tão degradante como esse, simplesmente porque alguém acha que vai levar a uma vantagem política. Fica o recado dado, tá bom? Eu lamento que o convidado tenha perdido tempo, porque o convidado, a gente poderia estar conversando com o convidado em vez de eu estar falando isso, mas tem que falar. Bem...
Já desopilei meu fígado, agora vamos ao programa. Quem está comigo é Dermeval, não pode errar não. Dermeval Barbosa Moreira Neto, ex-prefeito de Nova Friburgo. Eu agradeço a presença, obrigado, Dermeval. Obrigado, Modesto. Obrigado a todos vocês que estão assistindo. E vamos bater esse papo aí, né, Modesto? É. E deixa eu te fazer uma pergunta inicial. Sim. A gente tem lido aí na mídia já, seguidas vezes, né? A própria televisão já noticiou. Considerando que já vão se... Que quase 12 anos que você saiu do mandato. Passa muito rápido, né? E foi em cima de uma decisão judicial, né? Sim. Como é que você primeiro avalia aquela decisão naquela época e como é que está a sua atuação atual perante a justiça? Modesto, aquilo foi, eu acho que foi muito precipitado. Para não dizer aquilo que você estava falando, né? Hoje em dia a gente tem que tomar cuidado com o que fala, né? Mas foi um momento muito ruim. Eles fizeram no dia do meu aniversário. Quer dizer, a gente notou uma grande maldade por trás. E agora a justiça está provando isso, né? Devagarzinho eu estou conseguindo, durante esses 12 anos, provar a minha inocência em tudo. Eu não tinha dúvida disso, porque no dia, três dias antes de acontecer aquilo, eu desci com toda a documentação para a imprensa, porque tudo que eu fazia, eles fingiam que não, parecia que eu não estava fazendo, que eu não estava respondendo, que eu não, foi um momento muito difícil para mim. Então eu procurei, peguei toda a documentação e botei naquele salão Eldorado, que chamava, embaixo da prefeitura, e chamei toda a imprensa, estava tudo ali. Né? As pessoas passavam por cima, como se calamidade pública não, você tivesse que fazer licitação, você tivesse que... Quer dizer, então não é isso. Eu estava sobre um regime totalmente... Eu estava numa guerra. E eu tive a oportunidade de falar para um juiz, falar assim, eu quero ser julgado como foi numa guerra. Porque na paz, quanto mais se mata, mais criminoso você é. E na guerra, quanto mais se mata, mais herói você é. Quer dizer, então, existia uma diferença muito grande. Quem estava aqui e que pisou na lama, Modesto, porque a gente falando assim hoje que está tudo arrumado, que está... Olha como as montanhas estão se comportando, como as obras que foram feitas estão se comportando nesses 12 anos. Né? Então, foi um serviço muito bem feito. Foram feitas 2.000 casas, nunca se viram isso em Friburgo. Teresópolis, se não me engano, foram 140. Friburgo foi contemplado com isso. Por quê? Porque nós abrimos a prefeitura, nós recebemos, a presidente da República veio, hoje presidente do Banco Mundial, despachou com a gente na prefeitura, todos os ministros. Né? Então, foi feito um trabalho muito grande e não sei por que carga d'água, depois aquilo foi virando. Mas aconteceu um fato, eu vou fazer um livro, né, dessas coisas, desses meandres. Um ministro da Justiça, ele toda vez que ele veio umas duas vezes a Friburgo e ele me perguntava assim, prefeito, estão te fazendo alguma coisa? Está tudo bem? E eu falava, não, ministro, está indo tudo bem. E aquilo, depois que aconteceu aquilo tudo, eu fiquei pensando, ele estava preocupado. Realmente, ele estava... Porque ele devia saber mais do que eu, né? Então, não sei, tem muita história aí ainda. Tem muita coisa que você também nem sabe ainda por quê, né? Por quê? Porque, né? A questão é o porquê, né? Por que disso? Eu estou falando isso porque a gente sabe que a gente tem acompanhado a evolução judicial disso. Recentemente mesmo saiu uma decisão, né? Isso aí, por três desembargadores.
unânime. E o Ministério Público desistiu de continuar com a, que é o mais importante. Uma questão, né? O que a gente lembra na época é que o procurador federal, né, ele tinha uma fome danada em você. Você acredita que o que que... Você brigou com ele, discutiu com ele, conhecia ele? Eu não briguei, não conhecia. Não... Essa pessoa que eu sou, Modesto. E graças a Deus, eu ia para a rua, eu ficava com meus amigos, mas eu me considero perseguido. Foi até teatral. Isso aí. Porque eu vou ser claro para você. Naquele dia, atravessou uma empresa jornalística. Sim. E nós recebemos uma notícia de madrugada que havia uma operação. Uma operação o quê? Não, esteja na prefeitura. Tá bom, a equipe vai para lá, né? Fazer o quê? O que está acontecendo? Aí chega lá, viu aquele aparato, né? Parecia que estava tirando. Ia tirar o Capone da prefeitura, né? Nossa. E isso magoou muito, né? Magoou muito. Mais a família, né? Mais a família. Minha filha, por exemplo, tem dificuldade de vir para Friburgo. Eu sinto que ela sentiu muito, né? Porque aquilo foi um troço, como você disse. Isso é porque a gente está no meio da política, então vai anestesiando. Uhum. Mas foi um momento muito ruim. E hoje, Modesto, eu vou até, já que nós estamos falando... Vou te dar chance de já falar já disso aí. Você vai apresentar o seu legado? Vou falar. Tá, vamos falar do seu legado já. Isso aí. Agora, vamos lá. Eu sei que eu te conheço há quantos anos, né? Conheço a sua família. Eu estava falando antes do programa, o seu querido, saudoso avô, Dernevaldi, esteve na cabeceira da minha irmã mais nova, mais do que uma vez. O seu pai foi meu médico, né? Que eu sempre falo. E você é conhecido da nossa família, dos tempos que você e o meu irmão Beto faziam horrores, né? Fizeram bagunceiro. Bagunceiro demais. Mas você... Então a gente conhece bem, né? Eu sei que você tem um jeito despojado, assim, de confiança. Mas eu lembro que na época do seu afastamento, eu ouvi alguns comentários de que você talvez tenha sofrido pelo fato também de ter deixado muito solto os cargos de secretários, que você deixou que eles fizessem o que eles quisessem, né? Quando eles quisessem, ou seja, você não segurou as amarras, né? Tipo, controlando, o que você está fazendo, o que não está fazendo. Isso procede? Não, Modesto, isso... eu também escutei muito isso. Você escutou muito isso? Mas nada, eu tive secretários excelentes. Por exemplo, parecia que era para aquele momento. Por exemplo, o Verli na educação. Quem que pode dizer que o Verli... Como não deixar o Verli solto na educação? Né? Uma pessoa que tem aí uma história em Friburgo já... Foi maravilhoso. Nós estávamos com um projeto de computadores para as crianças. Chegamos a dar, não sei... Hoje eu não lembro mais, porque são 12 anos... Mas no mínimo 500 mil computadores para as pessoas, começando pela parte do interior, para as crianças entrarem na internet. Nós estamos falando de 12 anos atrás. Quer dizer, então. E para o mundo digital, 12 anos é um século. Quem viu a doutora Jamila na época da enchente, com lama até o meio da perna, com as máquinas levando na caçamba. Médicos para atender no Hospital Raul Sertã, que, por sinal, salvou Friburgo, que não tinha passagem para a Unimed e o São Lucas estava interditado. E o Raul Sertã tomando conta disso tudo. Quer dizer, olha a logística que teve que ser feita. A logística das doações. Se eu entregasse as doações... Durante quatro, tudo de uma vez, o comércio ia ficar sem vender uns 6 meses. Isso é papo furado, então. Papo furado. Você tinha controle sobre ele. O time era ele. Bom. E você? Se você disser assim, você mudaria, você sempre muda, né? Senão a gente, como dizer, então não evoluí. Uhum. Né? Se hoje eu não faria certas coisas, não faria. Né? Mas dizer que no total foi um grande governo, tenho certeza disso.
Você passou na época duas situações que eu reconheço que são muito complicadas, né? A primeira situação, eu diria que foi muito difícil também. Aparentemente foi boa para você, porque você assumiu o mandato. Mas você substituiu um prefeito que é um verdadeiro mito até hoje na cidade. Verdade. Que vinha de uma eleição que até hoje ninguém conseguiu reunir tantos votos. Verdade. Como Heródoto Bento de Melo. Hoje se fala muito em mito, mas Heródoto hoje está perto de completar 100 anos, se ele estivesse vivo do centenário do nascimento dele. E deveria ter uma homenagem muito grande. Deveria ter, muito grande. Tanto para ele como para o Paulo. Paulo também, é outro merecedor. Eu acho que Friburgo fica sem memória. Fica sem memória, sim. São dois nomes que merecem mais, digamos, consideração do que a gente tem dado. Verdade. Agora, você, como foi governar com essa... Eu entendo o seguinte, você assumiu, a gente sabe que é circunstância, o Dr. Heródoto sofreu um acidente na Suíça. Isso. E nunca mais teve condições. Mas você assumiu com a verdadeira espada na cabeça, porque na época se dizia, Heródoto vai voltar, Heródoto vai voltar, Heródoto vai voltar. Particularmente, nós da TV Zoom sabíamos que não. Isso, porque nós sempre tínhamos informações, sempre falamos isso aqui. Sempre falava. E nunca conto, porque você sabe que eu tinha uma ligação muito próxima com o Dr. Heródoto. Sim. E na época, os donos da emissora, por exemplo, o Silvio Ruiz, o Silvio César, né? Isso. O Silvio Ruiz também, sim. Então a gente não tinha nenhuma intenção de prejudicar Heródoto. Mas a gente tinha informações seguras da saúde dele, porque nós tínhamos informações diretas do hospital que ele estava no Rio e depois que ele veio para Friburgo. Sim, mas foi na um época, trabalho muito na época eu lembro que você estava lá na cadeira, não, Heródoto vai voltar. Aí aparecia a foto dele lá no momento que ele estava bem. Verdade. Mas meia hora depois ele não estava mais. Como é que foi você assumir com aquela espada na cabeça e substituir um mito, hein? Você se sentiu confortável naquela cadeira? Ou te dava assim, ai meu Deus do céu, amanhã ele volta, como é que vai ser? Sim, o Modesto, você tem que ser... Até tirar aquele prefeito em exercício, né? Eu olhava prefeito em exercício. Então, será que eu devo tomar essa atitude? Se eu posso tirar, eu posso fazer... aquilo me atrapalhava muito. E eu não podia deixar as pessoas perceber, né, que esse prefeito em exercício estava... Né, tinha que virar prefeito, porque eu sabia também, através... Eu sei, nós mesmo temos informação a você. Isso aí, da Zoom, que era o que mais sabia era a Zoom. A verdade tem que ser dita. É. O resto ficava mais ou menos. É porque nós tínhamos uma pessoa de confiança que é amigo nosso, que até hoje, que era diretor do Hospital Samaritano e informava a gente. Então foi um momento muito difícil. E a gente tinha que tomar certas atitudes e ficava aquilo. Agora, Modesto, a eleição do Heródoto... Porque o Heródoto procurou o Anei para ser vice. Procurou, sei. Procurou para ser vice. E antes, e você quando... quer saber, a própria Saudade também, ele chegou a tentar conversar e ela disse que não queria nada isso com ele. Isso aí. O Heródoto, quando nós começamos a campanha, ele estava com 5%. É. Quer dizer, foi uma união, primeiro, que ninguém esperava. Ninguém esperava mesmo. E eu acho, e continuo dizendo, que vai acontecer de novo. Quem vai decidir a próxima eleição, estou falando aqui na cara, vai ser a escolha do vice. Quem tiver o vice que contribuir, vocês estão falando antes, vocês vão ver que o vice vai decidir. E aquela eleição... A minha entrada foi primordial para o Heródoto, porque uniu duas potências, né? Tanto o lado do Paulo Azevedo, e de Vanor e de Dr. Demerval, e com o Heródoto Bento de Melo, quer dizer, então aquilo se tornou um troço quase que imbatível. E o Anei sentiu isso, porque ele não esperava isso, porque... o Heródoto procurou ele. Ali foi o erro dele. Ele, como tinha 60, 70% das pesquisas dizendo, ele já estava escolhendo o que ele queria e não fazer uma composição. Eu acho importante, falo para esses que vão ser candidatos, vamos compor,
vamos se unir para ter uma eleição, não mais aquele monte de gente. É, 16 candidatos, não tem sem propósito, né? Eu acho que 6 é o ideal. Hoje a gente está... Eu já converso com muita gente, você sabe que eu converso com todo mundo, eu não sou ligado a partido nenhum. Você imagina que 6 a 8 seria o máximo. É isso aí. Até porque a gente não vê também muitos nomes com potencial. Aparece sempre aqueles 2, 3 que candidatos de 500 mil votos que vão aparecer, mas vão ficar lá. Digamos, para disputar mesmo, duvido que passem de 3 ou 4. É isso aí. Agora você passou, você lutou com essa cabeça na cabeça, uma outra situação que você passou, que foi traumático, foi a tragédia de 2011, que foi, digamos, eu acredito, talvez o momento mais difícil desse município, pelo menos que eu presenciei, né? Pode ser que antes, né? Aquela história, pode ter outro, né? O que que acontecia no século XIX, sei lá. Eu falava, é a maior do Brasil. É a maior tragédia climática do Brasil, né? Aquela que se abateu sobre a Serra Fluminense, que atingiu Friburgo, Petrópolis, Teresópolis, um pouquinho de Bom Jardim, um pouquinho de Cachoeiro, mas concentrou mais em Friburgo, Teresópolis e Petrópolis, né? Você, por exemplo, você já falou aí que você entende que abrir a prefeitura para o governo estadual e federal foi benéfico. Sim. Há quem acredita que você deixou que o prefeito se tornasse Luiz Fernando, né, de Souza, o Pezão. Você se arrepende de ter deixado que o Pezão tivesse tanta força, que ele ficou aqui 40 dias direto, né? De forma nenhuma. É. Muito pelo contrário. A gente tem que... quando eu falo de Pezão, eu falo de Pezão em Nova Friburgo. Eu falo de Pezão naquele momento que a gente não conseguiria sair. E como você falou, ele passou 40 dias morando em Friburgo, um vice-governador que depois virou governador. É. Quer dizer, não era um vice qualquer. Então ele passou em Friburgo, ele deu todas as condições. Eu me lembro, rapaz, o que chegava de máquina, carretas e tudo. Olha, ele fez um trabalho excelente. Eu tenho que dizer, eu sou muito grato a ele, como prefeito, eu sou muito grato a ele naquele momento. Agora, o que depois ele está aí provando, parece até que já foi até inocentado em algumas coisas. Eu não entro nesse mérito. Isso, quando a gente é acusado de alguma coisa, Modesto, é a gente que tem que se defender. Não adianta eu... Então, eu que me defendo, eu que vou na justiça, eu que falo com o juiz. Então, eu acho que Friburgo tem que ser grato à Pezão naquele momento, como ser grato também a Dilma. Dilma, em 24 horas, pousou de helicóptero e eu me lembro do piloto do helicóptero falando no rádio e que não tinha condições de descer, e ela falou assim, vai descer porque eu estou mandando. Quer dizer, são coisas que marcam. Não interessa o que, que Dilma, o que, que se é PT, se é... marcam porque era aquele momento que a gente estava precisando. O dinheiro chegou em menos de 2 dias para o governo do Estado, e o governo do Estado deixou 10 milhões para a prefeitura, do qual os 10 milhões, 2,5 eu deixei em caixa. Eu digo o seguinte, eu, claro, acompanhamos de perto, né? Eu, no outro dia, a gente sentiu os efeitos já na noite, né? Acabou a energia elétrica. Onde eu morava no Serra Vila, não aconteceu nada no condomínio. Eu fui descobrir que tinha acontecido alguma coisa quando eu disse que meu filho chegou no bairro Ipu, tinha caído a parte do rio, tinha outra barreira lá na frente. Quando chegamos no bairro Sandu, não dava para passar. Aí, quando entramos no escritório dele, que era na Fernando Bizzotto, daqui a um bocadinho alguém falou, ó, Cristina Zied foi pro bar, a água, o rio estava lá em cima. Ou seja, foi um negócio complicado. Mas, se nós analisarmos, é evidente que uma tragédia daquela pode acontecer. Os estudiosos estimam que isso aconteceria em 500 anos, mas isso é estatístico, né? Pode acontecer daqui a 6 meses. É verdade. Mas uma coisa pode estar certa. Nós estamos muito mais seguros do que estávamos em 2011. Com certeza. Muitas obras foram investidas aqui.
É um fenômeno realmente. Se investiu muito mais aqui do que em Petrópolis e Teresópolis juntos. Se juntar Petrópolis e Teresópolis, Teresópolis é uma cidade de tamanho parecido com Friburgo, mas Petrópolis é maior. Mas lá não teve um investimento. Aqui nós temos foi investido maciçamente em costas. Nós tivemos o alargamento da Caixa do Rio. Dificilmente nós teremos uma inundação igual àquela. Que todo ano se tinha. Isso, dificilmente. Não aquela tragédia. Isso, mas tinha. Mas tinha. Então, querendo ou não, a gente... Essas obras de infraestrutura que estão acontecendo, então, que o governo do Estado está fazendo, agora, aí. Foram planejadas naquela época. Foi, então. A gente não pode levar... Se o Pezão cometeu tudo isso que se fala... É outra história, mas para Friburgo ele foi excepcional. Isso aí. Ele foi excepcional. Como a gente pensar bem, outra também que se fala, a Rosinha lá, a RJ-142 saiu com ela. Isso aí, friburguense, nós precisamos ser gratos a quem fez. Gratidão. No âmbito do Estado é outra história. Isso aí. Mas aqui para o Friburgo. Isso. Foram onde fizeram diferença. Muito. Então o Pezão, ele realmente fez a diferença para a gente aqui. Aí você pode incluir o Afonso Monerá também, que teve um papel importante. Isso. Né? Então, a gente tem que levar em conta isso. Friburgo hoje está muito mais segura. E a gente espera que não aconteça uma tragédia igual aquela, né? Tomara que... Mas está mais seguro. Só daqui a 500 anos. Né? E se eu beber aqui, miséria. Nem é daqui a 500 anos. Né? Mas a gente tem que reconhecer isso. Marcolinho, então, podemos para o intervalo? Vamos para um rápido intervalo. Na volta, vamos deixar que o Demerval fale do legado que ele deixou passando pela prefeitura. Eu sei que ele vai dizer bastante coisa, que papel aqui não falta, hein? Voltamos daqui a 2 minutos. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Associe seu negócio a boas oportunidades. A Cianf. Seja associado e descubra as vantagens de pertencer a um grupo que incentiva o empreendedorismo, o desenvolvimento e a cidadania. Na Cianf, sua empresa terá acesso à divulgação, serviços profissionais em várias áreas, convênios e descontos exclusivos. Não perca tempo. Associe-se já. A Cianf, seu sucesso começa aqui. Estamos retornando hoje com o famoso Por Onde Anda, conversando com o Demerval Barbosa Moreira Neto. E até agora nós falamos da dificuldade que ele enfrentou no cargo. Agora vamos deixar que ele fale, que ele passou mais de ano lá, né? E tem um legado, que ele está aqui. Vamos pedir para ele fazer uma reflexão sobre aquele período que ele passou, que legado que ele acredita que deixou na prefeitura, Demerval. Um dos principais, na verdade, foi o concurso público, né? Aquilo estava se arrastando já, as pessoas estavam sendo prejudicadas. 80% das pessoas trabalhavam na prefeitura sem o concurso. Quer dizer, aquilo foi eu acho que foi uma justiça, uma gratidão. E foram 3.400 funcionários
que hoje estão se aposentando. Né? Quer dizer, que iam ficar aí, a gente não sabe nem como é que iam terminar aquilo. Então foi feito um acordo e essas pessoas, e eu consegui resolver um troço que se arrastava há anos. Né? Então o concurso eu acho que foi um dos legados. Pelo menos 10 anos se arrastava. Isso aí. E tem mais, você falou dos papéis e é gozado, Modesto. Você vê como eu me sinto bem, tanto na Zoom como perto de você. Eu nunca mostrei isso para ninguém. Eu nunca mostrei isso assim, do jeito que estava. Olha bem, esse aqui é o caixa, no dia do meu aniversário, no dia que me tiraram. Presente de grego, hein? Ué, vê. 56 milhões, com metade do 13º. Prefeitura ia virar com mais de 50 milhões em caixa. Está aqui. Quer dizer, olha o trabalho que foi feito. Esse aqui, esse documento, que eu nunca mostrei para não atrapalhar, porque Friburgo tem disso, não tem continuidade, as pessoas não dão. Está aqui, ó, declara de utilidade pública para fim de desapropriação amigável ou judicial, a área destinada a aparelho comunicado da saúde e da outras providências. Hospital do Câncer. Onde está sendo construído? Onde está sendo construído. Está aqui a desapropriação. Precisava ser feito em conjunto com o Estado e com o Federal. Hoje o Estado está tocando lá. E não tem nada mesmo a ver com prefeitura, só foi o ato que precisava ser feito. Por quê? Se a gente não consegue ainda, até hoje, tomar conta do Raul Sertã, como é que ainda vai apanhar o outro hospital? Na época, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, primeiro ele perguntou, o que, que você quer para levantar a moral? Eu falei, o Hospital do Câncer. Eu estava do lado de Jamila, dentro do Raul Sertã. E você, você sabe que Jamila, quando na época da saudade, ela tentou fazer uma coisa. Era um sonho da Jamila ter um hospital do câncer. Ela falou, pô. Aí ele falou assim, então vamos fazer. Vocês tomam conta? Eu falei, não, não tem condição. Ele falou, então o Estado toma conta. Eu falei, o Estado toma conta. Então aí foi assim que saiu. A primeira, quer dizer, já havia um pedido, todo mundo, mas foi dentro do Raul Sertã com o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, que hoje está lá também no governo. Então, o Hospital do Câncer. Eu fiquei quieto esse tempo todo para que não se atrapalhe, porque não, isso aqui é só continuidade. Calhou, Deus está lá, então foi feito, está aqui na minha mão. As decisões, a última, olha lá, por unanimidade, olha lá, os três desembargadores recomendam a inexistência de ato de improbidade administrativa. Essa foi recente agora, foi, né? Foi recente. E eu estava aqui no escritório, tinha uma outra lá, eu achei aqui, ó. Decisão do juiz. Dessa forma, trouxe economia a um município. O fato imputado aos réus, atípico formalmente, não ocorre nenhum prejuízo à municipalidade. Portanto, não há que se falar em apropriação pelos réus de dinheiro público. Quer dizer, e vai vir as outras aí, estão para vir mais. Quer dizer, então eu vistoriaram minha vida toda, viram tudo. Eu deixei o Modesto, eu sabia que eles iam fazer no dia seguinte. Eu tinha acabado de receber meu salário de prefeito, está lá no banco até hoje, agarrado. Né? Eu fiquei, o meu... Isso não é que a gente tinha condições de gastar. O meu cheque especial era de 500 mil.
antes de eu entrar na prefeitura. Hoje eu não posso ter acesso ao banco, ao salário que eu deixei lá. Quer dizer, então essas coisas é que dão essa tristeza. Por que a pessoa tem crédito? Porque ela constrói. E a pessoa que mais constrói, as mais honestas, tem créditos até que não podem pagar. Eu sei. Se ele usar, ele não tem condição. Se ele usar, ele se quebra. Justamente. Eu sou aposentado, se eu for usar o crédito que eles querem me dar, eu vou pagar o dinheiro e não vou pagar. Então não ponho. Então foi feito. Além disso, como eu já falei, as 2.000 casas. O Parque das Flores, que ninguém fala, foi desapropriado daquela área, são cento e tantas casas, se não me engano, que tem lá em cima. Foi desapropriado e feito todo o serviço de terraplanagem pela prefeitura com a Elin secretário. Todo. Ninguém gastou um tostão, aquilo foi feito, a terraplanagem toda com dinheiro da prefeitura. Custou, na época, aquela área toda, 350 mil com um galpão, só o galpão que tinha valia isso na época. Então, são coisas que... E fora as outras coisas que a gente assim não lembra. Mas naquele período que é considerado curto, com a enchente, ainda foi, conseguimos fazer isso tudo. Então, e com muita gente, é o que você falou, atrapalhando. Gente paga para poder ficar fazendo, você falou no começo do programa. Ah, sim, a gente sabe que tem, né? Que tem, e isso atrapalha enormemente. Gente que apurrinha o prefeito só para conseguir uma boquinha, quando não consegue, e infelizmente meios de comunicação faz isso também. Isso é ruim. Se você não tiver uma direção no meio de comunicação séria, faz. Agora, você falou uma mãe também que eu considero que trabalhou muito e eu vejo que ela é bem injustiçada, a doutora Jamila, hein? Sim. Muito. É uma profissional competente, é uma pessoa guerreira, e eu vejo que ela, se colocar nela uma pecha que ela não merece. Não merece, ela é trabalhadora. Mas, enfim, a vida não é feita só de... A justiça do ser humano é complicada. Quando a gente fala justiça, é nossa. Aí tem outra questão... Aí o que aconteceu? Os médicos se afastaram. É. E que eu ia falar isso com você, né? A gente sabe, estamos acostumados. É, quando a gente está por cima da carne seca, como te diz, né? Quando está bem, né? Ser prefeito, por exemplo, família tradicional, não falta são os amigos, né? Tapinha nas costas, né? Ei, gente boa! É, a gente sabe que isso nem sempre é sincero. Como é que se lidou com a situação? Você se decepcionou com pessoas que antes viviam te dando bom dia, boa tarde, depois passavam na rua para você, nem olhavam para você, ou se afastaram de você? Você viveu essa situação? Não, eu fui modesto. Eu tenho que agradecer muito. Eu continuei sendo o Dermevalzinho. E as pessoas, quando saem essas decisões, e aqui fica o meu agradecimento, quando saem essas decisões, professor, precisava nem sair. Eu sabia que isso não, que você não era isso, que não ia ser isso, quer dizer... É isso que eu escutei. As pessoas dizem, isso não está me dizendo muita coisa, não, porque eu sabia que você não tinha feito, e não fiz. Eu trabalhei muito, eu engoli muito sapo, eu tive que negociar muito, eu tive que... Mas não fiquei devendo a ninguém. Isso não é bonito, um prefeito sair, deixar dinheiro em caixa e não ficar devendo a ninguém? Então, eu acho que isso foi fundamental, eu saí com a cabeça. E hoje sou querido dentro da prefeitura. Eu entro dentro da prefeitura, se eu for ao gabinete, eu demoro 40 minutos para chegar lá em cima. Tem que passar no cafezinho, tomar café, tem que não sei o quê, tem que ir ali no serviço público, que, né, pessoal de gari, de rua, é aquele carinho comigo. Né? Pior que agora estão se aposentando, mas ainda tem muita gente que, quando eu entro na prefeitura, é uma festa. E isso é gratificante demais. Isso dá força para a gente continuar com essa garra para resolver esses problemas que ainda,
ainda tem alguns problemas para resolver, mas que praticamente estão ficando já mais sem nexo, né? Porque você vê uma decisão dessa... E uma acaba puxando a outra, né? Isso, você puxa uma decisão dessa por unanimidade. Ele leva, né? O próprio jogador. Você bota no outro processo. Como é que... Quer dizer, então, aquele centro de. Chegando ao ponto, eu recebi um processo que era de uma rua e que a P2, não sei como é que chama, GAP, não sei o quê. Foi na rua e não tinha obra nenhuma. Falei, como é que é isso? Não sei o quê. Não tinha obra. Então o negócio é feio aí. Então, foram na rua errada. Quando nós vimos no processo, ué, mas não foi feita obra nenhuma nessa rua. A rua é essa aqui. Quer dizer, então, agora, para chegar a essa conclusão, que foram na rua errada, demora 10 anos, demora 6 anos. É aquilo que você falou aí no começo. É tanto para o mal como para o bem. É tanto demora para o mal... Como demora para o bem. Como demora para o bem. E todos os dois, tanto para o mal como para o bem, é lesivo. Esse é o problema. Né? É o problema da morosidade no Brasil, do judiciário, é sério. Porque você é aquela história, né? Agora se provando, mas você andou muito tempo na rua, de repente sendo apontado. E olha lá, aquele prefeito fiscal lá, que a polícia botou, a federal botou para fora, né? Isso aí, né? E aí você... Só que na hora que você, digamos, recupera, né? Muita gente não fala. Isso aí é. Não, muita gente não fala. Isso é do... Né? As pessoas preferem a notícia ruim. Na natureza humana, né? Eu não esqueci. Um dia que eu me encontrei, eu saudoso, né, Laércio Ventura, né, que era uma figuraça, isso. Gente boa. Figura mesmo. Um dia eu estava descendo... Fazendo falta. Faz muita falta a gente. E faz falta a Voz da Serra também. Isso. Eu estava descendo Alberto Brau, ali em frente da Galeria São José, estava um jornal Voz da Serra, né, e tinha uma nota lá, tinha acontecido um crime na cidade, e estava em letras garrafais, e ele estava perto. Falei, Laércio, puxa vida, será que isso aqui... botar... Ele falou, Laércio, aquele jeito dele. Jornais venderam todos. O pessoal é curioso demais quando tem tragédia. Fazer isso. O quê? Eles gostam dessa notícia? Isso aí. Isso é verdade. Isso. Você vê que tem programa da tarde aí que só tem tragédia. Eu não vejo, mas tem gente que vê. Mas tem gente. Senão não teria. Não teria. Você quer uma coisa? Eu não consigo assistir os jornais da noite em nenhuma TV aberta. Não consigo ver. Você pega o jornal que é mais famoso, que é o Jornal Nacional, é meia hora de desgraça e 10 minutos trazendo notícias que realmente você... Se você ficar vendo o Jornal Nacional todo dia, você não dorme direito. Rio de Janeiro de jeito você nenhum. Não dorme. Porque, agora, se eles fazem isso, é porque tem gente que gosta de assistir, né? Então é uma droga. A gente está já aí... Eu te falei que passa rápido, chegamos nos minutos. Vamos agora ver passar. Nós conversamos no passado, vamos falar um pouquinho agora do presente. Como é que você avalia a gestão do atual prefeito? Você tem acompanhado? Como é que você avalia a Câmara Municipal? Você tem acompanhado? Olha, dizer que o prefeito é bom ou ruim, eu fico assim meio... Coisa, eu acho que o prefeito morno seria o que eu falaria. Eu acho que ele faltou ir mais para a rua, que ele faltou, em algumas decisões, ele ficou morno e ele deveria ser mais incisivo. Isso que eu acho, né, Modesto? Porque eu sou assim, eu sou... cheio de amigos, mas quando eu tenho que tomar uma decisão, eu sou firme nas minhas decisões. Acho isso. E por isso que acho que ainda vai ter condições de fazer. Ele não vai ter essa facilidade toda na eleição,
como eu estou vendo, não, porque a hora que começar mesmo, se tiver reais candidatos... Mas esse é o problema, você está vendo hoje reais candidatos para valer? Não sei se tem ou não, eu não estou dizendo que não tem. Isso. Mas eu sei que há 4 anos, em 2019, não foi nessa bancada aqui, foi lá na outra sede, eu já tinha entrevistado vários pré-candidatos que se diziam pré-candidatos, e até agora eu não entrevistei nenhum. Então, a não ser que você diga que vai ser. Não. Porque eu vou te perguntar daqui a pouquinho, antes de terminar. E agora a Câmara, você tem acompanhado alguma coisa da Câmara ou não? Tenho alguma coisa. E acho a mesma coisa. É, né? Acho que a Câmara ficou morna também. Uhum. Eu acho que acompanhou o governo. Eu acho que precisava de mais... Nós já tivemos câmaras, né, melhores, né? A verdade é essa. Quem vive na política de Friburgo sabe que nós tivemos o professor Aledir Porto, nós tivemos Carlos Guimarães, é um casal, mas todos dois. Tivemos o que foi candidato, que foi prefeito em períodozinho. Jorge Muniz. Grande Jorge Muniz. Pessoa que eu tenho o maior carinho por ele. Não é verdade? Tem que citar, independente de coisa. Tivemos Ângela Fernandes, tivemos, olha só, né? Tivemos aquele médico, como é que era o nome dele? Enfim, tinha, porque câmera é isso mesmo, né? Quanto mais... tiver mais pessoas com decisão, pessoas que não abaixavam a cabeça para muita coisa. Então, eu acho que a Câmara também tá morna. Agora, você sabe que o orçamento da nossa prefeitura tem uma parte que é muito engessado com despesas, digamos, obrigatórias, né? Sim. Então, a capacidade de investimento no município não é grande. Você vê que as duas principais obras que nós estamos vendo aí na cidade são todas obras do Estado, né? E eu estou acompanhando de perto todas as duas, uma porque eu passo praticamente dia sim, dia não em frente a ela, que é o Hospital Oncológico, né? Porque o caminho ali, eu moro no PC, caminho ali pela linha, né? Questões até de saúde, o caminho, e também bem-estar, né? E estou acompanhando de perto e tenho visto até essa semana no Jornal de Conselheiro, eu estou fazendo uma matéria sobre o hospital, que está me surpreendendo agradavelmente. Que bom. E vou te dizer por quê, porque eu tenho passo lá, eu passo dia sim, dia não. Tá ficando bom. E eu tô vendo que a coisa tá andando. Eu trabalho em empresa de construção civil. Que bacana. Então você vê que ali tem pelo menos 100 funcionários trabalhando ali, 100 trabalhadores. Tá? Realmente, e você vê que a que coisa... Vem, sai. Eu acredito que sim. Eu, se você ver, eu acompanho as minhas colunas no jornal, você vê que um dia, primeira vez que o Cláudio Castro falou, né, ainda com o pré-candidato, é mais um prometendo. E andei falando, quando ele veio aqui e deu a partir nas obras, demorou um pouquinho a começar, eu falei, engana que eu gosto de foi ano de eleição, né? Ele era candidato. Mas aí quando eu vi, começou a andar. E eu tenho visto lá, se você passar lá, você vê que tem sempre movimentação só de veículo, né? E a maior parte do pessoal da construção civil não tem dinheiro para comprar veículo, mas tem lá. Você vai ver de 40, 50 veículos entre moto lá, tem barulho, você está vendo saindo. Acredito que saia. Não é, e depois que sair, eu não sei como é que vai ser vai ter que, digamos, contratar um corpo médico, né, pessoal de apoio, é uma medicina cara, né, o equipamento não são baratos, mas acredito que saia. Agora, essa obra aqui no centro da drenagem, essa obra é fundamental e eles estão fazendo, eu estou acompanhando como engenheiro ali, desde o primeiro momento. Começou em outubro lá na Augusto Cardoso, né? E aí vai meu abraço aí para o Nami Nassif, que está também... Que está correndo atrás. É o representante. Hoje é o representante do Estado. O Nami Nassif. Nova Friburgo, a gente tem que reconhecer. Tem que reconhecer, sim. E a obra eu tenho acompanhado, você vê que a seção das galerias, em relação ao que nós tínhamos, vai aumentar a capacidade de drenagem estupendamente. Eu não vou dizer que a gente não vá ter, digamos, um alagamento, mas diria que aqueles alagamentos costumeiros na praça ali em torno da Farinha Filho, né, qualquer chuvinha, a água subia na calçada, duvido que vá acontecer. Isso foi tudo planejado então, na época que da bom. Gente. Bem, então, nos últimos 5 minutos, eu tenho que fazer a pergunta
que eu falo muito rápido. É que eu falo para todo onde anda, né? Para todo onde anda, é um político que exerceu um cargo já eletivo, e eu tenho que te perguntar, você está filiado a algum partido, Neval? Não, não, não estou, não. Está na, como diz, está deriva ainda. Mas... Vai se filiar? Não, estou conversando com os amigos e é por causa disso mesmo, por causa desse que ainda não apareceu. Esse marasmo que está. A verdade é que a eleição... Conversando para ajudar mesmo. Eu quero ajudar porque é muito difícil um ex-político, né? Não existe. O próprio doutor Heródoto dizia isso. Depois que a mosquinha mordeu, vai ser político, vai morrer político. Isso aí. Minha esposa não quer de jeito nenhum, minha filha não quer de jeito nenhum, mas depois que elas passaram, elas têm medo, né? Justamente. Mas eu tenho amigos que querem. Isso, então, eu acho que o principal hoje, o principal é a pessoa querer. Tem que querer. Porque muito as pessoas querer sempre... Eu, por exemplo, poderia, se um dia, não vou dizer que disso aí eu nunca... vai acontecer, mas que é um sacrifício, e eu tenho verdadeiros amigos que querem, então nós estamos conversando. Mas você não tem nenhuma noção se de partido ainda não? Não, né? Tem um prazo, né? Você sabe que até abril do ano que vem você tem que se virar, né? Não, mas eu não seria o candidato, não. Eu ainda tenho muita coisa para resolver. Mas você, digamos, hoje a legislação permitiria? Eu acho que sim, né? Eu não sei, Modesto, porque agora ganhei esse processo, tem um outro ainda. Sim. Eu acredito que até a eleição eu já estou com a pauta limpa. Mas mesmo assim é muito... Se vê hoje candidato a prefeito de novo, a vice? Não vejo. Hoje não. Não. Mas né? Também não diz que é impossível. Nunca, porque senão eu vou estar mentindo, né? Isso está dentro da gente um dia, quem sabe, né? Num outro momento, depois. Tem que lembrar, isso é um meio sangue de família. Seu pai foi prefeito. Eu acredito que o seu avô não. Foi deputado. Eu acho que prefeito não. Não, não. Não. Eu acho que tem troço aí mais leve, porque eu apanhei demais. Então eu acho que quem poderia ser um vice, um vereador. Um troço mais leve. Vice, só se o prefeito me entregar. Exame de sangue, exame de urina, se tiver tudo certinho, para que eu não tenha que assumir. Mas você deu um azar, né? O doutor Heródoto sofreu um acidente, já era idoso, né? Esse prefeito tá aí, esse que tá aí é garotão, mas não quer dizer nada, né? A gente, se fosse assim, estava fadado, só pessoa idosa morreria, não é bem assim, né? E eu tenho que dizer um negócio aqui que muita gente não sabe, não diz. O Braulio tem um respeito comigo danado, por incrível que pareça. Apesar daquele momento... Naquele momento ele queria segurar o osso de tudo quanto é jeito. Então, mas se eu estiver presente em qualquer coisa, ele fala ali, está ali o prefeito. Eu acho isso bonito. Acho bonito. Porque na época ele ficou aborrecido até com a gente. Aborrecido, isso. Acho que foi... Uma das coisas que eu acho que eu possa vir até ter a imaturidade, talvez, pudesse ter relevado mais. Mas experiência, na época eu sei que ele ficou aborrecido. Só o doutor Heródoto. Ele ficou aborrecido comigo, com a TV Zoom, com a Anelise. Porque vocês falavam a verdade. A gente estava falando a verdade. Isso. E ele, por razões eu que eu não vou entrar... Eu acho que também ele insistiu muito. Foi. Ele era para ter me chamado. Mas passou. Passou e hoje é isso que eu estou falando. Mas outra coisa que passou também foi o nosso tempo. Marcolinho, obrigado, hein? Demerval, eu te agradeço. Tá? Foi uma oportunidade que nós tivemos. Nós já conversamos até em outros programas antes, mas hoje nós fizemos uma possibilidade de você rever uma época, porque eu também o fiz baseado nessa sentença, né? Que eu sabia que você tinha que mostrar, o que mostrar em função... Você teve aqui, eu acho que foi em 2019, acho que tem 4 anos. Tá?
Então você agora já conseguiu, perante o judiciário, avançar bem mais. Bem mais, mudar e um pouco. E pôde explicar fatos aí que você talvez não tivesse condições. Mudar a minha imagem, porque senão aquela imagem vai ser reproduzida. Vai. E acaba ficando aí seus filhos. Eu não sei se você já tem neto. Já tenho, então, Luísa. Então a Luísa também quer ver o vovô, digamos aí. Você é uma coisa, eu posso dizer, né? Quantas vezes eu te encontrei, principalmente ali perto da maçonaria, né? É verdade. Você nunca se escondeu de lugar nada, nenhum. Nada, né? Graças tá sempre, a Deus. Sempre com esse jeitão, esse sorrisão. Isso aí. Dos tempos que você era moleque, saía lá com o Beto, né? Sempre isso foi alegre. O tempo bom. Tá bom. Obrigado, Telinho, sua despedida. Tá bom, obrigado a todos vocês. Tiveram paciência aí de me escutar aí nessa noite aí. E obrigado. E vamos, se Deus quiser, Modesto, nós ainda vamos ter mais conversa. Sim, sim. Né? Ó, a sua vida dá um bom livro, hein? Dá, eu acho bom que você escreva. Eu vou fazer da tragédia, com certeza. Isso, eu já estou pensando nisso. Quem fez um sobre a tragédia bem interessante que eu li foi o Robadei. Isso. O livro então, do Robadei é muito bom, hein? Então. Vale a pena ler. E eu vou um pouco além, né? O Robadei era o da Defesa Civil. Seu Robadei era o seu... Eu não lembro se o nome na época era secretário, eu acho que não era, não. Não, era o Robadei. Sim, mas o nome, se era secretário ou coordenador, eu não lembro. Era coordenador, não, já era secretário, nível de secretário. Eu acho que Heródoto tinha passado para secretaria. Tinha. Mas o Robadei foi o... Foi, tanto que ele mostrou o bom serviço, foi. Que depois ele foi ser o... Foi. Diretor-geral. Foi, foi o comandante do Corpo de Bombeiros. Geral. Foi. Eu roubarei e prestar um bom serviço. O livro dele vale a pena ler, hein? Isso aí. Agora eu não lembro o nome, não, mas eu li o livro dele, é muito bom. Bem, agradecendo ao Demerval, agradeço a todos vocês que estiveram comigo até agora, né, com o Demerval. Mais uma vez, obrigado, Marconinha. E vocês tenham uma boa noite, um beijo no coração. Se Deus quiser, até a próxima semana.